Esse título é uma das frases que eu mais ouvi em toda a minha vida. Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, como vocês já devem ter percebido por aqui, eu sempre fui e sou até hoje muito moleca. Isso tem uma coisa que eu ouvia muito, seja de amigos, familiares, primos, enfim, era Kathleen. Você é uma menina. Ah, é? Nem tinha percebido. Eu sei que eu sou uma menina. Eu nunca tive dúvidas de que eu era uma menina. Só que eu não entendia o porquê de ser uma menina era motivo para não fazer certas coisas. Eu sempre gostei muito de jogar futebol e tal. Isso nunca foi um problema para mim. Também nem pra minha família, inclusive eles me incentivavam bastante porque na boa havia um certo talentinho. Mas tinha coisas que eu não conseguia entender, tipo surfar, por exemplo. Meus amigos todos surfavam, eu era a única menina no meio de um monte de guri. E todos iam pro meio do mar, né? E eu não podia ir onde eles iam, porque eles iam muito fundo. Meu pai só me deixava surfar ali no rasinho. Tipo a dona Florinda, quando o Kiko perguntou pra ela se podia entrar na piscina, vocês lembram disso? Mamãe, mãezinha, diga, tesouro, deixa eu ir nadar um pouco. Sim, tesouro. Mas, por favor, não vá se molhar. Sim, senhor. Meu pai falava mais ou menos assim. Eles são meninos, minha filha. Eles sabem se cuidar. Tu é uma menina. Tem certas coisas que tu não pode fazer. Ah, vocês não têm noção de como essa frase me machucava. Tinha uma época que eu cheguei a pensar. Puta que pariu, mas como é chato ser menina. Larguei essa porra, não quero mais ser menina. Hoje eu entendo que o que o meu pai falava era tipo uma proteção. Ele queria me proteger de algum mal que pudesse me acontecer. Eu entendo isso. E ele dava o braço a torcer às vezes, porque ele via o quanto isso me fazia mal. Mas bastava chegar em casa com algum outro roxo na minha perna pra ele me dizer. Kathleen, tu tem que entender que tu é uma menina, minha filha. Ah, eu sei que eu sou uma menina, mas por que que eu tenho que deixar de fazer alguma coisa que eu gosto porque eu tenho uma pepeca ao invés de um pintinho, caceta? Eu juro que eu pensava dessa forma desde quando eu era pequenininha. Era difícil, e ainda é difícil quando a gente vê esse tipo de comportamento na faculdade, no trabalho, numa roda de amigos, em qualquer lugar. Infelizmente, a sociedade ainda classifica como coisas de homem e coisas de mulher. Ah, Keke, mas aí então eu quero ver uma mulher trabalhar num sol escaldante numa obra. Quero ver se ela vai reclamar de direitos iguais. Meu amor, deixa eu te explicar uma coisinha. Quando a gente fala de igualdade, a gente quer dizer que ambos têm que ter os mesmos direitos em todas as questões. Uma mulher pode sim trabalhar numa obra se for preciso. Aliás, ela pode fazer o que ela quiser. E não é o gênero dela que vai definir o que ela tem ou não que fazer. Vai depender do talento e da vontade dela, não a tua. Aliás, existe um ótimo texto de uma escritora americana que foi ex-escrava. Ela fala muito bem sobre esse negócio de mulher e trabalho. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição, caso você se interesse a ler. Infelizmente, desde sempre se criou uma ideia de que mulher é frágil e que ela é incapaz de fazer certas coisas. Frágil é o cara. Eu nunca gostei dessas historinhas de que o mocinho tinha que ajudar a mocinha porque ela é frágil. Ela é incapaz, ela é insegura, ela precisa de ajuda pra pular uma poça. Nunca gostei desse tipo de história, porque na minha cabeça sempre diminuiu as mulheres. Parece que a gente precisa de ajuda pra tudo. E fique claro uma coisa, isso não tem nada a ver com cavalheirismo, tá? Desde pequenininha, eu juro que eu pensava, por que diabos eu nasci menina? Por que que eu vou ser sempre podada nas coisas que eu gosto de fazer? E mesmo ouvindo de vez em quando que eu não podia fazer certas coisas porque eu era menina, ainda assim, eu fui muito privilegiada porque os meus pais sempre me deram liberdade e sempre respeitaram as minhas vontades. Vocês acham que eu pedia boneca de aniversário ou Natal? Só teve uma vez na vida que eu pedi uma boneca e foi porque ela fazia ginástica, ela era esportista. Os meus presentes sempre foram uma bola de futebol, uma camisa do Grêmio, um Autorama e tudo que eu achasse legal, independentemente de ser um brinquedo considerado pela sociedade como de menino. Eu sempre preferi o azul ou rosa, por exemplo, e nunca vi problema disso. Nem meus pais, ainda bem. Mas uma coisa que eu penso desde sempre, sempre vou pensar, vou passar adiante, e é a grande mensagem desse vídeo, é que você pode não conseguir certas coisas na sua vida por falta de interesse, falta de vontade, falta de talento, por diversos motivos. Mas nunca, nunca por ser uma mulher.
Nunca. Outro dia eu fui olhar as estatísticas aqui do canal e eu percebi que 87% do público que assiste é masculino. E eu quero que vocês saibam que eu vou falar sobre o que eu quiser aqui. Tudo o que eu penso, sinto, e eu espero que vocês fiquem comigo. Porque muito do machismo que a gente vive, esse tipo de coisas que eu passei quando eu era criança, são regras que a sociedade cria e coloca nas nossas cabeças. Eu nunca quis me adaptar, e eu não vou me adaptar. Eu espero que vocês também não. Outra coisa que eu percebi também é que 70% do público que assiste o canal não é inscrito. Como assim? Vamos se inscrever? A gente tá quase chegando em 1.000 inscritos, olha que coisa linda. Vamos se inscrever? Vamos, diz que sim, vamos. Enfim, é isso, galera. Não foi um vídeo engraçado como normalmente eu costumo fazer, mas é uma mensagem que eu gostaria muito de passar. É uma situação que eu já vivi e vivo até hoje, como todas as mulheres. Gostou do vídeo? Comenta, se inscreve no canal, me segue nas redes sociais, compartilha. E se tu não tiver nada pra fazer, dá uma olhadinha nos últimos vídeos aqui, tá? Beijo, até a quarta que vem.